tarde aí, galerinha. Estamos saindo aqui de São Paulo e entrando no Rio de Janeiro, a divisa ali, ó. Agora é 12h42, dia 7 de abril de 2020. Vamos entrar no Rio de Janeiro, Paraty, 24 km, Angra dos Reis, 118, Rio de Janeiro, 236. O tempo aqui tá chuvoso, tá garoando. Já estamos aproximando aí da região de Trindade, né? Trindade, Paraty. Essa região aqui é muito bonita. Rodovia Rio Santos. Eu estou indo de sentido Rio de Janeiro. Todo o meu lado direito aqui é litoral, né? Todo lado direito é litoral. Gás diminuído aqui, que tem umas curvinhas fechadas aqui. BR-101, mais conhecido como Rio Santos. Fique à vontade aí para curtir a paisagem. É uma curva atrás da outra. A região aqui 24 graus. Essa paisagem com as árvores fechando a rodovia fica muito bonito. É muito bonito. Essa região aqui é sem comentários. Pode estar o sol que for, você passa aqui na sombra, na boa. Temperatura agradável. Já a gente volta aí, galerinha. Curta a paisagem aí. Vou deixar rolar aí mais um pouquinho e a gente já volta. Boa semana para todo mundo aí, né? Não sei qual horário que vai estar vendo o vídeo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam todos bem-vindos ao canal Chagas na Estrada. Forte abraço, fica com Deus. E na medida do possível a gente vai postando os vídeos aí. Abraço.